quase 40 minutos um congestionamento muito forte, né, pesado. E aí, a gente já sabia que ia atrasar, mas quando entrou na serra não conseguimos mais falar, né? Mas o povo está esperando lá, acho que até as 4 da manhã. Mas nós agradecemos a Deus a oportunidade, né, de aqui estarmos e com certeza fazermos novos amigos hoje. Tudo há uma razão de ser, embora nós nem sempre entendamos o porquê. Costuma-se dizer que se não são bênçãos, são lições. Que aproveitemos as bênçãos e valorizemos as lições de cada dia. E que o Senhor nos abençoe hoje, agora e sempre. Ao passar por ali, Jesus viu um cego. Disseram que era um cego de nascença. Um dos discípulos então lhe perguntou: Senhor, quem pecou? Seus pais? Seus antepassados? Para que ele assim nascesse? E Jesus então responde: na verdade, tudo isso acontece para que se patenteiem no mundo os atos que devo realizar. E que devo fazê-lo enquanto é dia, porque chegará a noite e não haverá mais tempo. Enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Ao passar por ali. Interessante que na noite de hoje vamos conversar sobre a proposta educativa do Espiritismo para esses novos tempos. Ao passar por ali, quer dizer que Jesus não estava parado. Jesus estava se movimentando. E toda a sua vida realmente foi feita pelo seu movimento, pela sua forma de estar com as pessoas que ele encontrou pelo caminho. Jesus direcionou seus passos para muitos lugares daquela região e esteve com variadas pessoas, conversou, dialogou, deixou exemplos. Mas o seu movimento não era só um movimento externo de andar de um lado para outro. Antes de tudo, havia no Cristo um movimento interno, um movimento íntimo, fazendo mover na sua intimidade o seu desejo, o seu impulso, o seu gosto de estar com as pessoas, de fazer algo por elas. Este é um aprendizado para os tempos de agora. Somos chamados a nos movimentarmos, mas não deve ser somente o movimento externo de quem anda de um lado para outro. Isso pode ser caracterizado como ativismo. Pessoas que estão sempre andando de um lado para outro, resolvendo coisas, e quando nós então perguntamos como vai, o que faz? Ah, já fiz tanta coisa, paguei conta, fui no supermercado, fui na padaria, vou visitar um amigo agora, ainda vou ao velório hoje. Isso chama-se ativismo. Uma série de atitudes rotineiras, diárias, cotidianas, são importantes porque fazem parte do nosso modo de viver e de conviver, mas se nós nos deixarmos impressionar somente por isso, faremos isso. E quando chegarmos no plano espiritual, quando o nosso desencarne e quando nos seja perguntado o que fizeste, talvez nós só pudéssemos então responder: paguei conta, limpei jardim, lavei o carro hoje, arrumei a cozinha, mexi no guarda-roupa, arrumei a gaveta. Isso faz parte do cenário humano. Criaturas viventes na Terra, temos que nos organizar, temos que cuidar da saúde física, o asseio corporal, a higiene da nossa casa. Esta é uma rotina prática e diária de coisas que fazem parte da vida do cidadão, da cidadã, do homem civil e do homem vivente na Terra. Mas o movimento interno, o mover-se na intimidade, o passar de um lado para outro, o sair da tristeza para buscar alegria, o levantar-se quando estamos caídos para nos mantermos de pé, o buscar a esperança, a fé, para a movimentação dos nossos dias, a fim de que não nos deprimamos, de que não fiquemos angustiados, e respondendo como muitos hoje respondem,
quando alguém lhes pergunta como vai? Só por Deus. Só Jesus na causa. Ninguém merece. Não está mole. Expressões que estão na boca deste ser humano vivente na Terra, querendo dizer que está difícil. E ninguém disse que seria fácil. Mas são justamente essas dificuldades de andarmos de um lado para outro, de estarmos aqui, acolá, de resolvermos as nossas questões, de passarmos na intimidade por movimentos internos que nos fazem crescer, que nos colocam para cima e que nos fazem realmente sentir vivos, muito mais do que existirmos. Porque não basta existir, o ser humano tem que existir e viver. E algumas pessoas, então, cumprindo este roteiro prático e diário de coisas, existem. Mas realmente vivem quando vivem sua vida em plenitude. E aproveitam cada chance, cada oportunidade, cada minuto, cada segundo da sua vida para dar um sorriso e receber um sorriso. Obrigado, querido. Para dar um sorriso e receber um sorriso. Para dar um abraço, que espero receber muitos ao final daqui. Eu não vou embora antes disso. É bom trocar energias. Às vezes a gente termina a palestra, tchau. Mas que bem, só vê a palestra e vai embora. Tá certo, tem gente que marca uma pizza, marca um pastel depois. E se marcaram, me convite, né? Porque também não deu tempo para nada. Já viram que só a água que tem. Não tinha gente comendo aqui. Ao passar por ali, né? Fico tão feliz que minha mãe chegou comigo há pouco, meu filho está sentado no final com a minha nora, e ainda tem um casal de amigos que me trouxe, que tem a agradecer a Deus. Ao passar por ali, Jesus viu capacidade de ver. Mas Jesus, é claro, via com uma clarividência espiritual. As pessoas que se achegavam perto de Jesus estavam praticamente nuas diante dele, não no aspecto físico, mas no aspecto desnudar-se da intimidade. Jesus sabia das fraquezas, das fragilidades, dos pensamentos complicados. Ah, se a gente soubesse, não é? Olhando um para o outro assim, eu sei o que você está pensando. A gente até tenta imaginar. Ou então a capacidade de olhar de vez, eu sei o que você fez no verão passado. Mas como não temos isto, e esta é a nossa grande liberdade, a liberdade de pensar, ninguém sabe, na verdade, o que nós estamos pensando, e as pessoas ficam olhando para a carinha da gente, sem saber o que a gente está pensando. Mas a gente também não sabe o que elas estão pensando da gente. A liberdade de pensar. Mas o ver, o ouvir, hoje com o desenvolvimento de novas potencialidades. Estamos começando agora a ver com qualidade. A ver não só de forma a quantificar, qualificar, mensurar, medir aquilo que estamos realmente enxergando. Mas ver com esta nova potencialidade a visão do bem, da paz, o ver com outro jeito de ser, de entender a pessoa, de se compadecer, de perceber na troca de olhares o que possivelmente vão por detrás desses grandes espelhos da alma, que são os olhos. Mas a acuidade auditiva, a capacidade de ouvir, agora percebendo a melodia da vida, o gorjeio dos pássaros, o sussurrar do vento, mas também o gemido daquele que sofre, o choro de alguém que está em agonia. Fernando Pessoa dizia: às vezes ouço passar o vento, e só de ouvir o vento passar, vale a pena ter nascido. E quantas vezes a gente vê ou ouve o vento passar, fala: ah, caiu folha no quintal, acabei de limpar. Ai, pentei o cabelo, estou indo para a festa, olha só, desgrenhou todo, acabei de fazer a chapinha, a progressiva, o que seja. Então a gente reclama da chuva, reclama do sol, reclama do vento, reclama de uma série de coisas, porque não percebemos o que é essencial, essencial à vida. Então Jesus, quando viu, ele via com essencialidade. Ele via dentro de quatro quesitos: o que era importante, o que era necessário, o que era essencial e o que era prioritário.
importante, necessário, essencial e prioritário. Quesitos que precisamos aprender a desenvolver quando vemos, enxergamos, ouvimos, sentimos, percebemos as coisas. Para que possamos dizer, isso é importante. É importante e necessário. Ah, isso é essencial na minha vida. Então, a partir daí, vai tornar-se prioritário. Serão as minhas prioridades, as prioridades humanas. E este momento atual, dentro desta proposta educativa do Espiritismo, é o tempo de não se fechar, de não ficar inerte, parado, é o tempo de se movimentar por dentro e por fora. É o tempo do desenvolvimento das nossas capacidades, das nossas potencialidades. Acabei de chegar meu neto e minha neta, estava escondidinho lá. As nossas capacidades, o desenvolvimento das nossas capacidades, potencialidades do espírito, do coração, da alma. Ou seja, nós somos muito mais do que pensamos. E aí quando dizemos então, ah, quem sou eu? Eu acho que eu vim na Terra para sofrer. Eu vim para levar esta vidinha que eu estou levando e olhe lá. E aí vem outras expressões, vamos ver no que vai dar. Um dia tudo dá certo, porque Deus é Pai. No final fica tudo bem. Essas expressões parecem esperançosas, mas elas são expressões derrotistas. São expressões que causam em nós calamidades internas de autodestruição, de não compreendermos a grandiosidade que temos nós. E vamos entender isto agora, se ainda não entendemos. Filhos e filhas de Deus, irmãos e irmãs de Jesus, quer mais? Olha a nossa condição, filhos e filhas de Deus, irmãos e irmãs de Jesus. É tudo que a gente precisava para ser feliz. A questão é que compreender a obra de Deus, Deus que está em nós, como está no texto bíblico, Deus habita em vós, vós sois o templo de Deus. Compreender este Deus que hoje, graças a Deus, já não compreendemos mais na visão de um Deus vingativo, numa visão antropomórfica de um homem sentado ao seu trono, com uma coroa na cabeça, um cetro na mão e nos perdoando ou condenando. Deus não perdoa e não condena, Ele nos aceita, Ele nos criou para a vitória, Ele nos dá sempre uma nova oportunidade. Deus está conosco como a noite, como o dia, como o trinar da cotovia. Deus está em mim, Deus está em você, Deus está em nós, Deus está aqui agora. Está naquele que chora, naquele que se desarbora. Está até no que está gritando, que ainda não compreendeu o grande momento do silêncio da alma. Então Jesus viu o céu. O discípulo perguntou, Senhor, quem pecou? Ah, curiosidade. A vontade de encontrar culpados. E a gente fica, quando estamos na conversa, quem foi? Quem fez? Sabe da última? Eu não sei, tem alguém para contar para mim a última de Ubatuba aí? A curiosidade, o movimento do ser psíquico e psicológico, trabalhando as suas próprias frustrações, a sua falta de jeito, e querendo ver no outro, ou nas outras pessoas, ou na vida, culpas e culpados. Fomos criados assim dentro de uma história milenar da igreja, numa posição igrejificada. Mas a doutrina espírita, então, nos libertando consciencialmente, nos diz que cada um de nós é responsável por si mesmo, que Deus nos criou com a condição de perfectibilidade, ou seja, de nos tornarmos perfeitos, do átomo ao arcanjo, que é um dos livros do querido Newton Bechard, já desencarnado, do átomo ao arcanjo, uma história de luz, de iluminação. Somos então capazes de decidir, de escolher, de optar. O mundo costuma se dizer que ele é movido por perguntas. E nós podemos até dizer que a nossa curiosidade, a nossa tentativa de conhecer as coisas, de buscar o desconhecido, de ter respostas, de saber o que pode ou não acontecer, e muitas vezes querendo saber tudo antecipadamente,
realmente move o mundo, as perguntas. Mas o que dá curso ao mundo são as respostas. E aí, nesta tentativa de ter uma visão antecipada das coisas, eu quero me lembrar de um filho, que não é este que aqui está. Ele vai se lembrar desse irmão dele, é claro, não vou falar o nome. Né? Mas a gente se preparando em casa para uma festa, e aí, quando a gente se prepara para uma festa, a gente também se preocupa um pouco com essa visão exterior. Divaldo Franco diz que nós somos responsáveis pela imagem que plasmamos nos outros. Eu não poderia vir aqui rasgado, nem descabelado, isso também já não tem problema. A gente se arruma um pouquinho para ir num lugar ou outro. Então é a gente se arrumando, esse filho então chegar e dizer: pai, a gente estava indo para uma festa. Pai, será que está bom lá? Ele: pois é, filho, vamos ver isso já já. Estamos aqui em casa nos arrumando. Eu espero que esteja boa a festa. Ah, tá. Ele é adolescente. Daqui a pouquinho ia para o quarto, daqui a pouquinho voltava: pai, quem é que está lá? Falei: pois é, filho, outra resposta que eu não consigo te dar. Porque muitas pessoas foram convidadas, eu não sei quais as que desejaram estar lá e efetivamente estão. Isso é verdade. Ia para o quarto, daqui a pouquinho ele voltava: pai, que hora que a gente volta? Para mim, nem fui. Como? Que hora que volto? Não fomos, filho. Mas se não tiver bom? Se não tiver bom, é um pé lá, outro cá. Aquela saída francesa, não tem problema. A gente vai e diz: olha, viemos aqui só para cumprimentar, temos outro compromisso e tudo bem. A questão é não sofrer. E aí vai dentro do carro, conversando o marido com a mulher, aquele seu cunhado deve estar lá. Ah, mas se tiver, eu vim embora. E sua mãe der daquelas dela, eu venho embora. E nós vamos então dentro do carro, em conflitos familiares, conjugais, pais e filhos, e aquela festa de arromba. E a gente chega na festa cansado, chega estressado, porque já foi se preparando antecipadamente para que ela fosse ruim. E quando efetivamente chegamos lá e a festa não está muito legal, ou encontramos aquela pessoa que não gostaria, o que a gente diz? Eu não te falei? Eu falei. Eu vim falando. Ou seja, somos sábios, psicólogos, médicos e loucos, tudo um pouco. Então a pergunta move o mundo, mas as respostas dão qualidade a esse mundo. E essas respostas vêm dos nossos pensamentos, dos nossos sentimentos, das nossas emoções, da nossa conduta. E é isso que o Espiritismo nos explica. Movimentar-se interna e externamente, ver, ouvir, desenvolver as potencialidades agora com um novo jeito de ser, a partir desse nosso desenvolvimento do próprio espírito, que fomos criados para sermos o que hoje estamos começando a ser, dentro de um processo de maturidade psicológica do próprio ser. E começamos a buscar respostas, mas não as respostas mais imediatas, ou aquelas respostas superficiais, que vão simplesmente cobrir um vazio ou uma lacuna. Estamos buscando respostas em profundidade. E essas respostas, o interessante é que elas estão em nós. Quando eu encontro alguém, já encontrei várias vezes, e talvez os senhores e as senhoras também tenham encontrado, ao virar uma esquina, já pedi tanto a Deus para me dar um sinal, e eu tenho certeza que o Senhor é o meu sinal. A minha resposta está com o Senhor. E eu falei: está sim. A resposta que eu tenho para te dar é que a tua resposta está contigo. Essa é a resposta que eu posso te dar. Porque ninguém tem as respostas do outro. Nós até vamos conversando, trocando ideias. Bem, o que você acha que eu faço? Qual o caminho que eu pego? A gente busca respostas no outro. Mas a questão é que, mesmo nos baseando em respostas que os outros nos dão, em palestras que assistimos, em leituras que fazemos, na hora de dar efetivamente uma resposta, tomando uma atitude, ela vem de nós. E não podemos culpar ninguém por isso. Ah, mas foi fulano que falou. Foi ele que me mandou. Eu segui o que ele disse. Nós somos seres únicos, indescritíveis, e as respostas estão colocadas em nós. Castro Alves, no poema Marchemos,
que não vou falar todo aqui, porque ainda não decorei, mas a primeira estrofe é a seguinte, através do querido Chico Xavier. Há mistérios peregrinos, no mistério dos destinos, que nos mandam renascer. Da luz do Criador nascemos, múltiplas vidas vivemos, para a mesma luz volver. Decoraram? Eu levei um tempinho também. Há mistérios peregrinos, no mistério dos destinos que nos mandam renascer. Da luz do Criador nascemos, múltiplas vidas vivemos, para a mesma luz volver. São respostas contidas em nossos corações, na nossa trajetória espiritual, a chamada historiografia espiritual. Nós somos o arquivo de nós mesmos, construtores dos nossos destinos, herdeiros de nós mesmos e vítimas de nós mesmos. O que falamos, o que pensamos, o que dissemos é o resultado de quem somos hoje. Como amanhã nós seremos o resultado que temos sido agora. Então, para tanto, diante destes tempos novos de preparação de um tempo de regeneração, é preciso mexer-se. Mexer-se na intimidade e não ficar parado. Dar qualidade à nossa vida diante dos quatro quesitos. O que é importante, o que é necessário, o que é essencial e o que é prioritário. Educando-me para os meus sentidos, os sentidos físicos, os conhecidos, tato, nossa audição, a capacidade de visão, né? Mas agora o desenvolvimento também do espírito, das nossas qualidades essenciais do espírito, que somos capazes. Mas quem, olha a resposta, ou pergunta, quem sou eu? Queridos, um dia desse conversando com o senhor espírita, que encontrei, e a pergunta básica é esta, como vai? Dependente de quem você pergunte, senta que ela vem história. E eu perguntei, como vai ele? Na vida só espera a morte. E aí eu perguntei, mas o senhor não é espírita? Sou, mas o negócio está complicado. Até para os espíritas. Eu falei, pois é, mas como da vida só espera a morte? A morte física? Transição do espírito que deixa o corpo e retorna à verdadeira vida? Fomos criados para jamais deixarmos de existir. Deus nos criou assim, imortais. E aí fui fazer uma pesquisazinha, também andei perguntando como vai para as mulheres. E encontrei uma senhora jovem, de 47 anos. E perguntei a ela, como vai? Ela, reencarnação perdida. Já estou esperando a próxima. Mas aquilo me chocou. A gente faz uns 5 anos que eu estou falando disso, faz 5 anos que ela me respondeu isso, mas me chocou. Reencarnação perdida, já estou esperando a próxima. Como era uma amiga, eu sabia que à época ela tinha 47 anos. E aí resolvi falar para ela da recente pesquisa, né, que a gente sempre tem, no país, em todos os países faz, também para poder saber a qualidade do seu povo, enfim. Senso. Eu disse para ela que eu não sabia se ela sabia que o censo de 2010 nos dava conta de que o brasileiro teria agora, à época, uma expectativa de vida de 75,6, chegando até os 77,8 já atualmente. Essa não sabia. Eu falei, pois é, vamos fazer a conta então dos 77. Você está com 47. Se tiver dentro desse quadro estatístico, já atingiu 77, lhe falta 30. Para você repetir todos os dias, reencarnação perdida, estou esperando a próxima. Imagina só o que vai ser sua vida, 30 anos, não acreditando no seu poder interior, na sua capacidade de escolha e de preparação de novos tempos. E reclamando e dizendo e repetindo, reencarnação perdida, está esperando a próxima. Disse mais. Se você estiver no quadro estatístico, também desde 2010, há 8 anos atrás, de que dão conta de que perto de 17 mil brasileiros atingiram os 100 anos, ou passaram dele, vamos fazer a conta dos 100, de 47 para 100, você tem 53 para ficar repetindo isso.
E perguntei a ela, você é baiana? Disse, por quê? Porque no censo 2010, essa maior proporção de ser atingido 100 anos está na Bahia. Não sei porquê, mas a Bahia é linda. Tudo é lindo, o amor é lindo. É assim, meu Deus, mas vai ser muito tempo. Será que não dava para eu ir agora? Eu falei, isso é com Deus. Mas eu soube que esses tempos você estava tendo uns probleminhas de saúde. Essa, pois é, falei, então, Deus estava te chamando, por que você não foi? Morreu para fazer ressonância magnética, foi especialista. Foi em 3 especialistas, porque disse que eu tenho alguma, eu sei que eu tenho. Eu já fui em 3, eles não estão achando, mas eu tenho. Eles são de achar, falei, pois é, quando Deus chama, vai. Não precisa de um especialista nem fazer ressonância, nem nada de exame. É, disse-me ela, acho que a reencarnação não está tão perdida assim, não é? Perguntas e respostas. E aí Jesus então disse ao discípulo, tudo isto acontece para que se patenteie no mundo o que eu devo realizar. Isso não acontecia e não aconteceu somente com Jesus. Nós também viemos à Terra para patentear no mundo os atos que devemos realizar. Não viemos a passeio, não viemos a brincadeira, não viemos somente para reclamar, não viemos só passar pelos dissabores, mas também para viver os amores. Teremos momentos de tristeza, estados de solidão, mas faz parte do processo, isso é natural. A questão não é não ter dor, é não permanecer reclamando e sentindo dor. Como diz o próprio Divaldo Franco, o problema não é quando você tem inimigos. Inimigos é natural que as pessoas tenham, porque as pessoas nem todas se simpatizam conosco. E acabam, segundo Emmanuel, dizendo no livro Recados no Além, nos catalogando como seus inimigos, porque nós não pensamos pelas suas cabeças. Nem todo mundo pensa igual. E é daí então que nós vamos crescer. Patentear no mundo os atos que devemos realizar. Que não só os atos cotidianos, corriqueiros, de todo dia. Porque senão fica assim mesmo. Aí vai mexer no fogão, falando das mulheres um pouco, dos homens, que hoje cozinham bastante, lá em casa, graças a Deus, os filhos também aprenderam. Mas, ai meu Deus, mais um dia, credo. Estou eu aqui cozinhando, até quando, meu pai? Ou daquele homem, ou daquela mulher que trabalha fora também, ela tem outras atividades, e quando chega em casa, não vejo a hora de chegar sexta. Para quê? Ah, para amanhã não fazer nada. E é interessante que a gente, não só orador, mas muita gente da casa espírita, que trabalha, que dá passe para a campanha de quilo, que evangeliza a criança, que trabalha com mocidade, a gente trabalha normalmente durante a semana e anormalmente nos finais de semana. E na segunda-feira a gente chega no trabalho, aí profissional, a gente que passou um fim de semana viajando, dando palestra, pegando estrada, congestionamento, e faz sopa, e ajuda as crianças, a gente chega no gás. Olha o gás! Na segunda-feira. E aquele pessoal que não fez nada, está sempre na segunda-feira dizendo, ai, cara, não fiz nada, mas estou cansado. Não fiz nada, mas estou acabado. O outro filho meu, de vez em quando, amanhecia e falava, pai, estou fuzilado hoje. Logo de manhã, estou fuzilado. Havia uma colega minha de serviço, ela já aposentou, eu ainda não. Mas ela, quando chegava na segunda-feira, que a gente estava para entrar no serviço às 9, ela ficava à porta do fórum, né? Onde a gente trabalha. E ela, a porta do fórum, anda às 9, já na segunda-feira, falava assim, 4 dias para chegar à sexta. Nunca mais me esqueci dos jeitinhos. E essas pessoas vão ficar, então, vinculadas a um relógio ou a folhinha. E vão sofrer com o movimento das horas do relógio, porque ela era uma dessas. Ela saía às 4 horas da tarde. E a gente chegava, às vezes, lá na cozinha, 3:30, 3:20, ela já estava sentada com a bolsa pronta. E olhava para o relógio e disse, dá 5, 10 horas da noite, não dá 4. É o sofrimento do peso das horas, daquele que contabiliza o tempo inteiro.
e que a cada momento faz um sofrimento. Nós viemos patentear no mundo os atos que devemos realizar. Antes de reencarnar, o que será que nós dissemos lá? Eu fico pensando, o que eu teria dito antes de reencarnar? Eu acho que antes de reencarnar, movido pelos nossos intercessores, pelos meus intercessores, os nossos anjos de guarda, que estavam lá nos incentivando para vir para a luta, eu acho que eu disse assim, agora vai. Dessa vai dar jeito. E a questão é que a gente está aqui para se falar todo dia isso. Agora vai dar jeito. Mas quantas vezes a minha prece matinal pela manhã, durante este meu período de quase 56 anos de idade, não tem problema contar, cara de 60, 70, mais. E aí a minha prece matinal era assim, olhando para o espelho, Senhor, é hoje. É hoje, Pai. Ou seja, é hoje que eu vou dar conta disso. É hoje que eu vou resolver essa questão. É hoje que eu vou trabalhar a minha intolerância. É hoje que eu vou tratar desse minha falta de jeito para não respeitar, às vezes, o tempo do outro. Dificuldades que eu tinha ao longo do processo. É natural. Só que à noite, na hora da prece noturna, eu olhava para o espelho, tentando olhar para mim mesmo, e falava, Pai, é amanhã. Hoje deu não. Ainda não foi possível. Não conseguiremos tudo num dia só e não conseguiremos tudo numa encarnação ou numa reencarnação toda. Porque nós vamos amadurecendo e conforme o amadurecimento vai chegando, nós vamos nos desapegando. É interessante que nós nos desapegamos tanto quanto amadurecemos e amadurecemos tanto quanto nos desapegamos. Não é o desapego da pessoa, de uma coisa material, de um lugar, embora a gente ainda seja muito preso a isso, não é? Quando vai viajar, tem que levar o travesseirinho, o cheirinho, o paninho, né? Uns levam ainda o ursinho. E a gente vai, eu vou, mas quero sentar com fulano. Já vai naquela excursão, 40 anos, senta ao lado da mesma amiga, há 40 anos. Mas eu gosto, ela já me conhece, pois é, e perde a chance de conhecer outras pessoas. De conhecer outras realidades, de receber outras respostas. Interessante ter essas amizades. Interessante frequentar a mesma padaria, andar pela mesma rua, e a gente se sente orgulhoso disso às vezes. Mas eu posso ir na mesma padaria há 40 anos, mas de vez em quando também para outros lugares, conhecer outras pessoas. Me abrir para esta realidade, senão eu me fecho. Senão eu fico envolvido comigo mesmo e não cresço. Então nós viemos patentear no mundo esses atos que devemos realizar. E que atos são? Atos de vitória, de felicidade, de amor, de crescimento. Está lá no Evangelho, uma vez convidado, vai. É claro que quando o convite for bom. Se convidado, vai. Então nós, vocês pensaram que se disseram de reencarnar? Eu já tenho o que eu, agora vai. É dessa vez. E me mande para Ubatuba. Ou para Caraguá. Ou para Cachoeira Paulista, ou para Taubaté, ou para São Luís do Paletinga. Não importa onde nós viemos reencarnar. Importa é o que estamos fazendo com as pessoas que conhecemos, com os laços familiares, com os laços de amizade que criamos. E com aqueles que ainda são pessoas difíceis para nós, e talvez sejamos nós para eles, esse é o momento de enfrentar. Toda casa tem problema com drogadição, alcoolismo, pessoas difíceis. Com psiquismo complicado, os transtornos psicológicos, as fobias, as neuroses, os medos, os receios, os temores, há também os chatos. Ai, fulano é tão chato. A família de cinco. Chega na férias, vocês já estão na praia, mas a gente que mora aqui não é na praia, né? A família de cinco. E aí vai chegando perto das férias, a pessoa começa já a discutir, aí então, vamos para a roça, vamos para a praia, e aí quatro sempre dizem, vamos para a praia, aquele ozinho fala, eu quero ir para a roça. Aí esses quatro resolvem então fazer a vontade dele agora, para ele não ficar assim, então, olha, nós decidimos, nós vamos com você para a roça, e agora eu quero ir para a praia. Então tem pessoas que sempre vão ser um pouco complicadas nas suas vidas, e esses são os nossos testes. As cruzes que todos carregamos e que precisamos entender. E talvez um dos atos que nós viemos realizar no mundo é esse, de aceitar o outro como é.
com as suas asperezas da alma, com seus conflitos internos, com a sua falta de jeito de ser. Porque muitas dessas pessoas se acham autênticas, né? Falam na cara, nos machucam. Machuca por dentro, como dói receber certas palavras, mas elas se acham autênticas. São muito firmes, falam na cara. Não, são sem educação mesmo. Estão faltando com a educação, com o jeito de ser. Então este temperamento para os dias de hoje, para esses tempos novos, é de alguém que se mexe por dentro, trabalhando a sua intimidade. É de quem começa a trabalhar agora o seu jeito de ver, de ouvir, de se manifestar na própria vida, na sua vida, em conjunto com o outro e no mundo. Na busca de respostas por dentro, muito mais do que respostas por fora, embora ainda nos perguntemos também, e a pergunta vai também nos movimentar, e pensar nos atos que viemos realizar para que não cheguemos lá com as mãos vazias. O que fizeste? Como vens? O que trazes? Então Deus não espera de nós esses movimentos dos chamados paladinos do amor que estavam preparados para isso e que viveram na nossa contemporaneidade. Madre Teresa de Calcutá, Irmã Dulce, Chico Xavier, Papa João Paulo II. E aqueles que historicamente, como os Vicente de Paulo, Damião, Florence Nightingale, Albert Schweitzer, deixaram-nos exemplos vivos diante das escolhas que fizeram para suas vidas na capacidade de doação. Fosse isso com a gente hoje, a gente teria vontade já de desenvolver essas habilidades. E o próprio Dival dizia que muita gente, particularmente médiums, queriam ser Chico Xavier Mirim. O centro espírita estava cheio de Chico Xavier Mirins. E aí o Dival diz assim: quer ser um Chico Xavier, pague o preço. Quando ele falou isso a primeira vez que eu ouvi numa de suas palestras, pague o preço, eu falei: meu Deus, que será? E aí ele colocou em 3 pontos: pague o preço, coma pouco. Já deu para ver que para o meu lado complicou. Durma pouco. Até que não tenho problema com isso. E trabalho muito. Olha só. Coma pouco. Durma pouco. E trabalhe muito. Você achou, Ian? Cabelo neto. Difícil, né, filho? O fazer, o estar, o realizar. Mas aí Jesus disse ao discípulo: devo fazer enquanto é dia, porque haverá, não, possivelmente não haverá mais tempo ao chegar à noite. Então, reprisando, ao passar por ali, Jesus viu um cego, lhe perguntava se era um cego nascença. Disse ele que aqueles eram atos que ele deveria realizar, que deveria realizar enquanto é dia, porque chegará à noite e não haverá mais tempo. Pode ser uma enfermidade, uma dificuldade, a própria morte. E a gente fica dando tempo. Mais tarde eu vejo. Amanhã, quem sabe, um dia, talvez. Essa é a hora. Essa é a nossa hora. Essa é a razão de ser. Fomos convocados e chamados à vivência na Terra, neste momento atual, em que Alquinder de Oliveira chama esta nossa atual reencarnação, numa de suas crônicas, de a nossa melhor reencarnação. Estamos vivendo o nosso melhor momento. Sofremos, mas sabemos por quê. Passamos por dificuldades, mas começamos a entender o que nos motiva para isso. O nos fazer movimentar. A vida, às vezes, nos dá uns trancos. Os chamados trancos e barrancos. É preciso mexer. Então, não faz mal que a gente chore. Não pode permanecer chorando. Não faz mal que a gente caia, às vezes. Que não pode é permanecer caído. Passaremos por problemas, choraremos, não podemos demorar nisto, porque aí vira um processo angustiante de depressão. E geralmente a depressão é um excesso de passado, como a ansiedade é um excesso de futuro. E nos perdemos entre o passado e o futuro, e deixamos de aproveitar o momento presente.
relembrando uma história repassada aí pela internet, uma criatura humana aproximou-se do Criador, de Deus, do nosso Pai maior. E dentre todas as coisas que podia perguntar a Deus, perguntou assim: Senhor, quando o Senhor olha as criaturas humanas, os teus filhos, o que mais te diverte? O que mais te diverte, Senhor, ao olhar seus filhos? Segundo esse texto, Deus assim teria respondido: o que mais me diverte é que quando são crianças, penso em ficar grandes. E quando se tornam grandes, vivem lembrando os tempos de criança. Gastam a saúde tentando ter dinheiro, para ao final da vida gastar o dinheiro tentando ter saúde. Vivem presos ao passado ou querendo enxergar o futuro e deixam de aproveitar o aqui e agora. Vivem como se fossem morrer e morrem como se não tivessem vivido. Então, esses atos que nós devemos realizar é enquanto é dia. Porque chegar à noite, nesse sentido da mudança, das dificuldades, dos impedimentos, das vacilações, e nós poderemos ser tocados por esses instantes e não conseguirmos fazer o que realmente queremos fazer. Então, sempre é tempo, agora é tempo. E essa dinâmica da vida, esse plano que eu comecei mesmo? 8h20? Não te preocupe. Não te preocupa? Ah, que bom, gente. Olha, tem um candidato já a dizer ali que não me preocupe, então não vou me preocupar. O que efetivamente estamos agora então fazendo de bom para nós? Que interessante que nós também aprendemos na estrutura da igreja e da prática da caridade, inclusive o lema do Espiritismo é o fora da caridade na salvação, que deveríamos fazer caridade para os outros. E, na verdade, a primeira caridade que nós precisamos fazer é para conosco mesmo. A caridade que se pensa fazer material ou moralmente, que devemos fazer realmente, diante ainda das pessoas, né, que têm as suas dificuldades, as chamadas financeiras, as pessoas que são frágeis nesse sentido, né, materialmente falando, mas hoje nós estamos trabalhando as nossas emoções, os nossos sentimentos. Nós estamos, na verdade, num caldeirão de experiências. Nós estamos num laboratório de emoções e sentimentos. Estamos começando a nos conhecer e, a partir daí, entendendo um pouco a dor do outro. Então, a primeira caridade que preciso fazer é comigo, aceitar os convites para crescer. Eu fiz algumas palestras motivacionais ao longo também desse tempo de palestras em empresas, muitas vezes escolas, trabalhei muito na área da educação. E é interessante que às vezes chegavam projetos novos, fosse na escola, na empresa, algum lugar, e aí eram convidados os trabalhadores, né, os funcionários, hoje chamados de colaboradores, uma linguagem nova. E aí quem estava chegando, ou seja, estava há pouco tempo na empresa ou na escola, disse: ah, estou há pouco tempo, deixa para quem está há mais tempo. E aquela pessoa que estava há mais tempo, alguns já quase então para aposentar, disse: ah, já estou quase saindo, deixa para quem está chegando. Acredito eu que quem sempre participava era o pessoal do meio, que nem tinha tão pouco tempo assim, nem muito tempo, e tinha um tempo equilibrado para perceber que era importante participar. Até hoje, já com 40 anos de trabalho e dentro da estrutura judiciária 27, chegam projetos novos, opa, preciso conhecer. Porque nós estamos todo dia aprendendo e querendo nos motivar para o futuro. E aí, com 90 anos de idade, aquele senhor foi aprender violino. 90 anos de idade. Teve gente que riu, teve gente que bateu palmas, mas não acreditando muito. E aí um colega seu, um amigo seu, teve um pouco mais de coragem nesse sentido, se aproximou-se. Aproximou-se dele, até porque violino demora para aprender, né, todo o curso, e ele já com 90. Então o amigo chegou e falou para ele assim: você espera terminar o curso? Olha só que pergunta, hein? Aquele risinho em canto de boca. Sabe? Você espera terminar o curso?
Já com 90, começando a estudar violino agora, a resposta de alguém que tem maturidade e que sabe o que está fazendo da própria vida, valoriza a reencarnação. Posso não terminar agora, mas venho na próxima com os ensaios prontos. Olha só. Venho na próxima com os ensaios prontos. Então, muitos de nós estamos ensaiando agora algumas atitudes do bem. Não somos totalmente criaturas voltadas ao bem e não somos bons o tempo todo. Mas são breves ensaios. Nós caímos, levantamos. Há dias que a gente se sente uma Madre Teresa, como o Chico Xavier. Mas há dias que a coisa pega. A gente fala, ah, não tem jeito. Com esse só matando. Que é, inclusive, uma resposta também errada, falando-se em espírito. Que como a gente não acredita na morte, e a gente sabe que aquele que ali está vai continuar sendo lá de lá o que ele era, a resposta é, com esse nem matando. Que vai matar, ele vai continuar. Vai matar o corpo, mas ele vai continuar do lado do espírito, daquele mesmo jeito. O seu jeitinho de ser. E cada um tem o seu jeitinho de ser. O jeitinho de olhar, o jeitinho de falar, de se comportar. E aí nós vivemos em família, em pequenos grupos, justamente para isso. Entre maridos e mulheres, esposas, filhos, mães, pais. A gente se conhece, às vezes, pelo olhar. Só da gente fazer assim com a cabeça. Ou seja, olha quem chegou. Olha quem veio. Olha quem está aí. Né? As caretas. Caretas que fazemos às costas, até dos nossos familiares. A gente dá a resposta, a pessoa sai e vem... A gente, às vezes, a gente brinca ainda, não é? Costumo dizer a alguns autores que nós deveríamos frequentar consultório psicólogo infantil. Dá dedinho, tô de mal. E o outro responde, tá de mal, come sal na panela de mingau. Aquelas coisinhas do básico da infância. Então a gente faz careta, dá de ombros. Fica com raivinha. Raivinha, porque espírita não tem raiva. Espírita não tem ódio, tem ódiozinho. Espírita não tem rancor, tem rancorzinho. A gente tem tudo diminutivo. Não tem ódio, eu tenho um rancorzinho. Mas eu vou vencer, se Deus quiser, que no fim tudo dá certo. Deus é Pai. Só que vamos deixando esses pontos nevrálgicos, Joana de Ângeles chama esses sentimentos, esses pontos nevrálgicos, esses nós na alma, ela chama de gigantes da alma. Os atos que devemos realizar é a primeira caridade para conosco mesmo, trabalhar essa nossa inquietude, essa nossa intolerância, esse melindre, esse ódio, esse ressentimento, essa mágoa, esse rancor, esses ciúmes doentios, essa falta de jeito, essa falta de trato. A gente precisa se derramar, se derrubar sobre nós mesmos para cuidar disso. Porque essas coisas, como diz João de antes, se agigantam, crescem, machucam, nos desarvoram, tiram o sono, ou nos faz querer dormir, tomar remédio para dormir, nos tira a fome, ou nos faz querer comer demais. E alguns fazem querer andar, e às vezes até gastar. Não estou bem. Deixa eu ir no shopping. Vou numa loja, vou gastar um pouco. Então nós vamos nos perdendo nessas coisas. Marina Colaçante, num texto chamado Eu Sei, Mas Não Devia, um texto sociológico, não é um texto espírita, mas um texto sociológico, ao final do texto ela diz assim: o homem de tanto acostumar-se a tudo está perdendo-se de si mesmo. A gente acostuma, ah, já é a noite, amanhã chega o dia, amanhã eu vejo, deixa pra lá. Só que é diferente eu deixar a pia que está com algumas vasilhas que ficaram no jantar da noite para que eu lave amanhã. É diferente eu deixar umas roupas que não foram passadas ou lavadas e que já eu dou conta. É diferente do carro que eu estou vendo que ainda não está muito limpo e aí vem a maresia e tem que limpar por dentro. É diferente. Estas coisas estão no tempo de serem cuidadas porque é importante, necessário, essencial e prioritário. São as nossas prioridades. Senão a gente vai ficar se perdendo nessas coisas que são menores, mas que tomam conta, tomam vulto nas nossas vidas. O tempo passa, o tempo voa. Eu não posso dizer que a gente continua numa boa. Porque isso não é uma boa. Isso complica para o nosso lado. Então,
é fazer enquanto é dia, porque pode chegar à noite e não haver mais tempo. E aí, ao final desse texto evangélico, através de Mateus, Jesus diz assim: enquanto estou no mundo, sou a luz do mundo. Vós sois a luz do mundo. A luz ilumina. A luz mostra caminhos. Emmanuel, no livro Recados do Além, diz das nossas capacidades de sermos luzes. E num texto pequeno, ele diz que algumas criaturas humanas, alguns espíritos, serão na terra, ou terão na terra, uma luz da capacidade do luar. Nós viemos pela estrada olhando a lua agora, que está maravilhosa. Então imagina essas criaturas que luarizam as nossas vidas. Citei algumas delas há pouco. Podemos inclusive também citar o próprio Allan Kardec. Luarizou as nossas vidas do entendimento acerca do espírito, da sua pré-existência e da sobrevivência pós-mortem. A imortalidade e a reencarnação não como punição, mas como bênção do recomeço. Então as criaturas que luarizam as nossas vidas com a sua capacidade de autoiluminação. Mas diz Emmanuel que algumas criaturas, naturalmente, por falta ainda do pró-desenvolvimento, não terão a luz da lua, mas de um holofote. Um grande holofote, que bem direcionado e na sua extensão promove a luz, ou de um farol, que também direcionado e movimentando-se, vai promovendo a luz. Mas diz ele que algumas criaturas não terão nem da lua, nem do holofote, nem do farol. Mas de uma lâmpada elétrica, de uma lâmpada fluorescente, de uma lâmpada neon, das mais recentes agora, de lâmpadas de LED. A capacidade de ser numa lâmpada elétrica, a condição de iluminar o ambiente onde vive. Martins Peralva, no livro Estudando o Evangelho, diz que a mais nobre tarefa do espírita, na verdade ele diz do jovem espírita, mas vamos puxar para a espiritada toda, né? A mais nobre tarefa do espírita é a de influenciar o ambiente onde vive. Nós só influenciamos o ambiente onde vivemos, e positivamente, sendo luz. Então, a capacidade de ser uma lâmpada elétrica fluorescente, neon, um LED, para iluminar o ambiente onde vivemos. Mas diz Emmanuel que algumas criaturas ainda não terão a luz de uma lâmpada, mas de uma lanterna. A lanterna, pequenininha, grande, a média, mas bem direcionada, ela vai iluminando o caminho. Vamos fazer um parênteses aqui e falar de um momento vivido por Chico Xavier, ainda em Pedro Leopoldo. Contado isso pelo seu Stig Holland, num congresso espírita em Ribeirão Preto. Havia chovido muito. O caminho estava todo enlameado, porque não tinha o benefício, à época, da pavimentação, quiçá, da pavimentação asfáltica. À noite, o caminho ainda enlameado, e faltava energia elétrica, faltava luz. E Chico, com um pequeno grupo, estava indo para a prece, para o centro, para fazer as suas atividades. Mas alguém comenta: nossa, mas está muito escuro. E eles caminhando. Tem alguém, então, a ideia de buscar uma lanterna na casa de alguém que emprestava a lanterna. E aí emprestou e veio com a lanterna. Acendeu-a e passou a iluminar o caminho. E Emmanuel aparece através do Chico e diz: Chico, como é bom ter alguém que nos ilumine o caminho. O Chico, que de vez em quando ouvia as referências do Emmanuel e contava, contou para o grupo, e o lanterneiro, é claro, ouviu, se sentiu. Lanterneiro do Evangelho, lanterneiro do Chico, luz do mundo, e foi a passadas largas com a lanterna, e o grupo foi ficando no escuro. Lá. Aí Emmanuel fala para o Chico, fala para ele, porque a gente não pode iluminar muito à frente, porque a família humana ainda está um pouco atrás. Então, ser ou ter a luz da lanterna, fecha os parênteses. Diz Emmanuel que alguns não terão a luz da lanterna, mas a luz de uma vela. Ela se corrói na cera, naquele pavio tênue, mas enquanto ali se consome, vai promovendo a luz, mesmo parecendo um processo de dor. E entre dores
amores e desamores. O importante é fazer luz. Mas diz Emmanuel que alguns não terão ainda a capacidade de ser a luz ou de ter a luz da vela. Tem um palito de fósforos, que eu já estava quase me encontrando aí. Tem um palito de fósforos. Pequeno madeiro. Magrinho. Mas atiçando a ponta, promove-se a luz e permanece a luz por breves instantes. Ao final do texto diz Emmanuel, algumas pessoas ainda também não terão a capacidade de ser ou de ter a luz de um palito de fósforos. Mais de um pirilão, de um vagalume. Ora, se acendem entendendo a verticalidade da vida, Deus em nós, e são gratos por isso. E ora, se apagando em si mesmos, compreendendo as próprias fragilidades e deformidades íntimas, mas sabedores de que momento ou outro estarão promovendo luz. Somos luzes, criados para a luz, filhos da luz. E o Espiritismo, então, nesta proposta educativa para os novos tempos, nos quer fazer mexer por dentro, para que nos movimentemos pelo mundo, levando a mensagem que foi embutida em nós por Deus, no desenvolvimento das nossas potencialidades, das nossas capacidades de ver, ouvir, pensar, sentir, nos emocionarmos e de estarmos com os outros. De buscarmos respostas, mas de efetivamente sermos respostas para nós mesmos, para o outro e para o mundo. E nesse sentido, darmos curso à vida. De fazermos aquilo que viemos fazer enquanto é dia, porque poderá chegar a noite e não haverá mais tempo. E enquanto estamos aqui reencarnados, somos a luz deste mundo, sendo certo que depois, após o desencarne, brilharemos também com o resultado das nossas andanças de agora. Que Deus assim nos abençoe e que nos proporcione cada vez mais esses momentos de luz e de autoiluminação. Que sejamos nós aqueles que, ouvindo a mensagem cristã, nos transformemos em discípulos redivivos do Cristo, levando consolo através da nossa palavra, um aperto de mão, um abraço caricioso, choremos juntos com os nossos amigos, possamos sorrir e nos alegrar com eles. Promovamos esta festa em torno de nós, porque a vida vale a pena ser vivida. E estes tempos de agora, para os chamados trabalhadores da última hora, é para que manifestemos em torno de nós esta mensagem clarificadora da doutrina espírita, para iluminar consciências, para secar lágrimas, para amparar o sofrimento e para sustentar as criaturas para um novo momento de paz, um novo momento de luz. Obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor, pelo ar que nos dás, pelo pão que nos deste, pela roupa que nos veste. Muito obrigado, Senhor, pela alegria que possuímos, por tudo de que nos nutrimos. Muito obrigado, Senhor, pelos olhos que temos, olhos que veem o céu, que veem a terra e o mar, que contemplam toda a beleza. Olhos que se iluminam de amor ante o majestoso festival de cor da generosa natureza. E os que perderam a visão, deixa-me rogar por eles ao teu nobre coração. Eu sei que depois desta vida voltarão a ver com alegria incontida. Obrigado, Senhor, pelos ouvidos meus, pelos ouvidos que me foram dados por Deus. Obrigado, Senhor, porque posso escutar o teu nome sublime, assim posso amar. Obrigado pelos ouvidos que registram a sinfonia da vida no trabalho, na dor, na lida, o gemido e o canto do vento nos galhos do meiro, as lágrimas doridas do mundo inteiro e a voz longínqua do cancioneiro. E os que perderam a faculdade de escutar, deixa-me por eles rogar, eu sei que no teu reino voltarão a sonhar. Obrigado, Senhor, pela minha voz, mas também pela voz que ama, pela voz que canta, pela voz que ilumina, pela voz que ensina, pela voz que fala de amor. Obrigado, Senhor. Recordo-me sofrendo daqueles que perderam o dom de falar, e o teu nome não pode pronunciar, os que vivem atormentados na afasia, e não podem cantar nem à noite, nem ao dia. Eu suplico por eles, sabendo, porém, que mais tarde no teu reino voltarão a falar. Obrigado, Senhor, por estas mãos que são minhas,
alavanca de amor do progresso da redenção. Pelas mãos que fazem ternura, que socorrem na amargura. Pelas mãos que elaboram as leis. Pelas mãos que cicatrizam feridas, retificando as carnes sofridas, balsamizando as dores de muitas vidas. Pelas mãos que trabalham o solo, amparam o sofrimento, estancam lágrimas. Pelas mãos que ajudam os que sofrem, os que padecem. Pelas mãos que brilham nestes traços, como estrelas sublimes, fulgindo em meus braços. E pelos pés que me levam a marchar, erecto, firme a caminhar. Pés da renúncia que segue humildes e nobres sem reclamar. E os que estão amputados, os aleijados, os feridos, os deformados, os que estão retidos na expiação por ilusões da outra encarnação. Eu rogo por eles. E posso afirmar que no teu reino, após a lida dolorida da vida, hão de poder bailar. E em transportes sublimes, outros braços afagar. Sei que a ti tudo é possível. Mesmo que o mundo pareça impossível. Obrigado, Senhor, pelo meu lar. O recanto de paz. A escola de amor. A mansão de glória. Obrigado, Senhor, pelo amor que eu tenho e pelo lar que é meu. Mas se eu sequer nem o lar tiver, nem outro abrigo para me confortar, se eu não possuir nada, senão as estrelas do céu, com o leito de repouso, o suave lençol, e ao meu lado ninguém existir, vivendo e chorando sozinho ao léu, sem alguém para me consolar, direi, cantarei ainda, obrigado Senhor, porque me amas, e te amo, porque me deste a vida, jovial, alegre, por teu amor favorecida. Obrigado, Senhor, porque nasci. Obrigado, porque creio em ti. E porque me socorres com amor. Hoje e sempre. Obrigado, Senhor. Naître, vivre, morrer, renaître encore, et progresser, sans cesser, telle est la loi. Nascer, viver, morrer, renascer ainda e progredir sem cessar. Tal é a lei. Jesus viu o cego. Vós sois a luz do mundo. Brilhe a vossa luz. Dessa forma que a espiritualidade possa trabalhar, que a espiritualidade possa fazer por vocês aquilo que vocês vieram buscar, que a espiritualidade possa retirar de cada um de vocês tudo aquilo que vem atrapalhando a jornada de vocês, que dentro possa brotar, possa nascer toda essa luz, essa centelha divina que está presente no coração de vocês. Que tenhamos a responsabilidade de fazer com que ela ilumine a cada um de nós, ilumine todos que estão à nossa volta. Neste momento, lembremos dos ensinamentos do Mestre Jesus, de tudo que Ele fez por nós, de todo o sofrimento e a vida que Ele deu por nós, para que nós aprendêssemos a amar uns aos outros e que nós praticássemos a verdadeira caridade. Nós somos convidados diariamente a praticar a caridade com os nossos irmãos, com os nossos familiares. Somos convidados a praticar a indulgência, o carinho, o amor, a benevolência, a abnegação, que nós tenhamos carinho para com os nossos familiares. Essa é a nossa primeira tarefa, que nós tenhamos amor, que nós tenhamos paciência,
trato com cada um dos nossos familiares, de todos aqueles que passam pela nossa vida. Enfim, gostaria então que nós encerrássemos com a prece que Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livra-nos, Senhor, de todo o mal. Que assim seja, graças a Deus. Que a paz do Divino Mestre Jesus esteja sempre com vocês. Que assim seja, graças a Deus. Só gostaria de falar que a casa convida vocês, com um chazinho lá fora, com todos à vontade. Muito obrigado. Deu uma foto, deu uma foto, deu uma foto. Um abraço.
A cena vai continuar.
dar uns parabéns para o meu amigo aqui, meu novo amigo. Me convido para ir para a tua casa, estou precisando aí. Diferenciado.